Fala galera, aqui é o Profits, fazendo um comentário no mapa The Game, porque o nosso amigo e lenda Fala aí, Pitbull colocou a oferenda pra esse mapa. Me Poxa, achou você valor, achou, né? bicho? Caiu Pense numa cara. lenda. Sem Vou querer. ter que dropar o pallet. Não valeu a pena ter dropado o pallet. Eu ceguei ele me perdeu, foi? Não. Ele me deu uma vantagem grande. Tem pallet aqui? Tem. Esse mapa é o mal dele, que ele é ruim pra tudo. Não é ruim não, velho. Só tá tomando as decisões erradas. Valeu, lenda. Só vem. Vamos ver se tem pallet aqui. Não tem pallet aqui, já derrubaram. Tem um aqui. Tá em mim ainda? Não tá. Tá mais em mim não, galera. Tá em mim sim, tá em mim sim. Nossa. Caralho, lenda! Agora por que que esse mapa tá escuro do jeito, né? Por que que ele tá me dando tanta oportunidade pra lupar ele? Fazendo já era isso. Será que eu tenho um pallet aqui? Não, mas ele me deu tempo. Ele me deu tempo. A lenda. Nossa. Ele tá me dando muito tempo aqui, galera. Pai gera. Você tá onde é? Tô no TL. Eu tô em cima, fazendo gera de cima. Tô lupando ele nos Beleza. TLs. Vamos subir pra cima, fazendo gera lá. Vou subir pra cima? Oi, tô com um cafão aqui embaixo, nós dois. Ele deu o duplo vault. Passa um embaixo, nós dois fazemos ele. Não me pega ainda. Achou algum? Achou. Não, hã? Tá comigo. Tá comigo, porra. O Bruno, pô. Ah, eu vou caçar um É, gerador aqui embaixo. durei bastante. Não dá tempo não, Bruno, não dá tempo não. Ele botou a trap. Eu tô no banheiro, tô no banheiro. Tô Só no banheiro. Agora se tivesse ele vai. pallet, eu acho. Agora ele vai me enganchar. Tira aí, sempre tira na Tava terceira. tentando botar a trap. Tô indo lá. Eu tô morto. Tem que fazer um gera só, negado. Tem do banheiro, mas ela vai ficar lá. Derrubou por quê? Olha lá. Vai botar a trap no cara que vai morrer? Não. Valeu. Vamos buscar então. Por que que ele não tá se recuperando essa lenda? Eu pensei que ela me gostava pra você comer, velho. Valeu. Chegou bem pertinho do gancho, ela sabia que ia. Pra que É melhor lado um ela velho tá? saindo daqui, velho. Cadê ela? Ah, Pelo L. Me matou e me salvou, tá safe, tá pago. É, se você parar de correr, eu te curo o restante. Vem. Nossa senhora, que isso? Nossa, tá lá do outro não lado. Traz banheiro não, traz não, banheiro não, mas tô é terminando. só. Foi em duas diferentes que eu tirei. É o teu gancho, é o segundo, né? Não, é o último. Tem Adri? Tenho. Peraí, que eu vou ver se eu consigo terminar aqui. Pode ir dela, vai pra longe dela, só vou chegar perto. Tá na metade aqui, tô Nossa, ela esperando. tá aqui do meu lado. Ah, tá terminando aqui. Então recupera aqui. Linda! Recupera, recupera, Muito recupera. longe. Ah, vou terminar o zero aqui, pô. Tá, mas aí eu vou curar duas coisas. Tá bom, cura só um. Tá bom, vai. Tá comigo, galera. Nossa, a red aqui no meu pé, velho. Pula nela e vai embora. Quer curar aí? Mano, que a raiva. Esse lugar aqui é ruim demais pra achar as porteiras. Mano, eu vou ter que lupar ela de novo no TL. Ninguém quer que eu tanque lá pro Profits? Cadê? Eu vai lá, vai lá, vai lá. Ah, eu Aí em cima tirei. ou embaixo, velho? Vem embaixo. Quando
falar. Tô abrindo um dos portões aí, deixando o novo lá. Vou lá abrir o outro. Não, tanca o prof, tanca pro cara. Subi agora. Outro portão ninguém acha. Eu já tô no outro portão, viado. Os dois estão 99, quer dizer, o meu tá 99. Eu tô falando a meia hora que eu tô no portão. Então véio, vambora logo. Não tem ninguém que achar, dá pro portão, pra fixe. Tá, você tá onde? Não, morri. Não. Meu amigo. É que eu não tô vendo ele, não tô entendendo. Tá onde? Ele fica direto. Tô embaixo, vem cá embaixo. Eu tô no armário embaixo. Tá no armário. Me pegou. Mas aí se tivesse deixado ele te bater, era... Não, foi pego já, né? Ah, ele vai me soltar, será? Ah, vai matar. Vai não. Deixa. Vem aqui embaixo. Tá me botando em cima. Caramba. Ele vai deixar eu sair? Vai. Eu me perdi da saída, vai. Além ainda. Onde é a saída? Caralho, além. Aqui, ó, vem. Aí eu não posso sair porque eu tô com a trap na cabeça. Não tem ninguém enganchado, pode ir, não tem ninguém enganchado. Não, velho, eu não posso sair porque eu tô com a trap pode na cabeça. Pode, mano. Ninguém foi enganchado, não. Só se tiver alguém enganchado. Eu já testei. É não, velho. Se eu seguindo aqui, velho. Se eu for sair, eu vou morrer, velho. Porra, hein, aí é? Eu tenho que tirar a trap. Cadê tu? Tô aqui embaixo, pô. Não posso sair, pô. Ela vai expulsar a gente. Não, mano, não tem ninguém enganchado não, já testei. É bem possível que não. Mano, não vou confiar no Pitbull, né? Mas, mancha, ele tá aqui olhando pra mim, velho. Tá seguindo, ele, eu acho que ele desistiu. Não é possível. Ele vai tentar me matar no último segundo? Não, ele tá... Ele é amigo. Onde ia sair? Tá aberta a saída? Tá aberta. Só tá perto de fuder aqui. Tô aqui, ó. Peraí. Perto de uns caixotes aqui, de uns estoques de. Vai morrer também, velho. Vou não, tá indo embora. GG, well played. Que partida foi essa, what the fuck?